Ave Maria de Sispaiva, né? Nossa.
Dominoni, Tomás Dominoni. A desfriada da quarta corda, Johan Grafenbach.
Muito bem, essa foi a live de hoje. E, maravilha, teve a participação do Wando, do grande cunhado, da minha Manelma, fazendo Ele não tinha mais orações. chamada, não. Então, por hoje é só. Até amanhã, se Deus quiser.